Saudações a todo mundo que acompanha o Dwarven Dream, saudações a Godzilla, saudações a você que nos acompanha. A gente gosta daquela polêmicazinha, daquela treta que vocês gostam também. Hoje a gente vai ter o Fiat Toro 1.3 Turbão novo. Falar tanto do 1.0 do será curso, que é potente, que não sei o que, blá blá blá. Uhum. Antes de você ir aí comentar as coisas que vocês gostam de comentar, a gente olha todos os comentários, viu? Logo avisando, a gente olha um por um. E dá risada com a maioria. E o Godzilla dá umas respostas legais. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, ajuda, fortalece, que a gente tá gerando uma série de conteúdos bacana. 2 vídeos semanais aí, já faz mais de mês que a gente mantém esse número. Então se inscreve, cara. A gente não vai cansar de repetir isso. Se inscreve pra fortalecer. E ano que vem a gente passar dos 50 mil. Porque se não passar dos 50 mil... Mês passado a gente bateu o recorde, foram mais de 2 mil inscritos em menos de 30 dias. Sim. E vamos manter essa média? Vamos? Bora? Se chama a galera pra se inscrever. 50 mil ano que vem, já sabe, né? Adeus, Driving Dreams, e eu tô falando e sério. E apaga todos os vídeos. É, e amaldiçoa todo mundo que não se inscreveu. Ah, Maria, não, eu não sou tão mal, não. Ele que é mal. Vamos embora. Seguindo para o vídeo, Fiat Toro 1.3 potências declaradas. Você que 180 decorou. 180 gasolina, 185 cavalos no etanol, 26 quilos de torque. 27,5, não? 27,5 quilos de torque, porque tem a plaquinha lá, 270 na traseira, que a gente não usa a nomenclatura, vamos deixar isso pra mas lá. Mas tu sabe por que estão usando isso, né? Por quê? Por causa do preconceito da galera. Do 1.3, do 1.0, exatamente, que eles pararam de usar essa nomenclatura, mas é porque eu quero motor grande. Aí, como a gente sempre diz, mais importante do que um motor com uma cilindrada grande, com a litragem grande, é um motor eficiente, um motor com potência e com torque. É por isso que as montadoras começaram a usar essa nomenclatura do torque na nomenclatura do carro, justamente para poder evitar essa... Quem começou com isso foi a Volkswagen, isso, com 200 TSI, que isso fazia referência ao Santanão, né? Mas a gente não está aqui para falar de Volkswagen, a gente está aqui para falar do 1.3 GSE. Quem vai explicar esse motor para vocês é Godzilla, porque quem manja de motor aqui é ele, e ele vai falar sobre os detalhes desse motor. Aí eu que vou explicar? Aí era para ter lido a respeito, não era? Você não lembra, não? É a mesma coisa do 1.0. Brincadeira, se você ainda vai. Pronto. Olha, vai no vídeo do Pulse, tem lá o vídeo do Pulse, vai lá no vídeo do Pulse. É o que tem escrito, o que eu falei lá, com um cilindro a mais é aqui, resolvido? Não, vamos explicar o motor, simbora. Vamos lá, vindo aqui pro motor, basicamente ele é o mesmo motor do Pulse, porém com um cilindro a mais. Mas toda a parte de funcionamento, toda a parte de tecnologia que foi empregada lá, empregada aqui também. Injeção direta de combustível, é um motor basicamente completamente em alumínio. O sistema Multi-E3, quem não sabe o que é isso, ele é variado, as válvulas são variadas eletronicamente e hidráulico. Ou seja, ela otimiza a abertura dela querendo melhor consumo e melhor potência. Ela consegue o melhor dos dois números. Numa coisa só, ela consegue variar isso aí. O famoso, você que dono de Civic que é assim, você vai saber como é isso aqui, só que aqui, porém, bem mais eficiente. A parte de turbina, também a turbina integrada, o coletor também é integrado ao cabeçote, ele não tem o coletor entre a turbina e o cabeçote, já sai direto do cabeçote, já sai direto na turbina. No vídeo do Pulse, o pessoal falou muito com relação a dar problema esse coletor, o que, que você acha disso? Brincadeira. Não dá problema, porque esse coletor, tipo assim, não é só esse carro agora que tá saindo com isso aqui. Hoje em dia, a grande maioria dos carros turbos estão saindo com essa tecnologia, porque foi comprovado que é bem mais eficiente do que era o que era usado antigamente. Você consegue otimizar muito mais essa saída dos gases. E nos comentários do vídeo do Pulse, o pessoal falou muito que o custo de retífica desse cabeçote é mais caro do que um cabeçote que não tem um coletor. Tem alguma coisa errada aí? Não faz sentido, porque, na verdade, a questão é só o coletor que é integrado, mas não tem nada a mais para poder aumentar um custo, alguma coisa. É a mesma coisa, válvula, tudinho, só que aí os dutos são dentro do cabeçote e já sai direto para a turbina, entendeu? Basicamente é isso aí. Não tem muito o que complicar, não. Muito pelo contrário, aqui já foi justamente ao contrário. Eles descomplicaram a coisa. É uma peça a menos no carro. Porque a gente sabe que vez por outra é difícil acontecer, mas tem caso de coletor trincar. Aqui não tem como, porque não tem. Basicamente é isso aí. Uma coisa que muita gente questiona também é a questão da retífica na turbina. Se dificulta alguma coisa, se você precisar mexer alguma coisa na turbina.
Não, hoje em dia, tanto que você vê o pessoal que faz preparação para o estágio 3, ele pega o conjunto original, reabre o miolo e coloca um rotor maior. Ou seja, essa parte também não tem muito... É porque o pessoal às vezes fica muito bitolado com a coisa, quando chega uma tecnologia nova, fica meio querendo frear. Não é assim não, galera. Tipo assim, é uma tecnologia, é uma coisa que está sendo usada aí, a grosso modo, e tipo assim, hoje em dia... Eu não vou dizer 100%, mas acho que quase 100% dos carros novos, com motor turbo novo, está saindo dessa maneira. A turbina também tem a mesma característica do Pulse, ela é ao contrário, o motor é ao contrário com relação ao TSI. A parte de turbina e escapamento é na frente e a parte de admissão é na parte de trás. Tem gente que prefere assim, tem gente que prefere do outro jeito. Aí eu não vou entrar nesse mérito não. Completamente eletrônico, o wastegate eletrônico, os sensores tudo eletrônico. Aqui aí você vai me perguntar com relação ao ganho de potência, você já tá, vê um motorzinho turbo, já começa a pensar na parte de preparação. A gente ainda não sabe como é que vai ficar a preparação desses carros, mas eu acho que vai ser basicamente como nos TSI. Os 1.0 eles vão ter um rendimento um pouco maior do que os 1.4, mas os 1.4 também vão render. O porquê é isso? É por causa da questão da parte de torque, que aqui no 1.4 ele já tem um torque maior, o esforço de biela, essas coisas. Geralmente 1.4 ele ganha um pouquinho menos do que 1.0. Eu acredito que aqui vai seguir mais ou menos a mesma risca. Agora, o quanto vai ganhar, só o tempo vai dizer. E para não alongar muito, que o que você quer ver, o que eu quero ver também é o carro no dinamômetro. Parte de combustível, ele é um carro flex, pode rodar tanto faz na gasolina como no álcool. Mais importante desse carro, mais importante do que qualquer carro, qualquer motor com injeção direta de combustível, é você conseguir ter um combustível de qualidade. Mas ele é mais sensível a combustível ruim. Ou seja, você ter um controle de combustível é importante demais. E o segundo ponto é um abraço pro pessoal da Capital Fiat. Agradecer mais uma vez que está liberando aqui esse carro para a gente botar, para a gente provar na real o que estão falando desses carros, o que estão falando desses motores. E vocês estão parceiros aí da gente, abraçaram a causa e estão cedendo esses carros para a gente fazer esses testes. Um abração pro pessoal da Capital e vão lá fazer teste drive, vim pelo Drive Dreams, vim testar aqui o Pulse, vim testar o Toro e sai teste, faz o teste drive nos carros tudo lá e fecha o negócio que vai que vem uma comissãozinha, né? Sei lá, vai rampudinho. Carro amarrado no Dino. Esse aqui, teoricamente, a gente não vai ter muito problema porque ele não tem um canto CVT. Acho que vai ser mais fácil de passar. Vou aqui aferir de 2 a 6 mil giros. Como a turbina já entra desde cedo, já vou partir de 2 mil giros, vou aferir até 6. Como eles são 6 marchas, eu botei aqui quarta marcha e vamos ver até onde vai. Simbora? Também é complicado, só um dia de fome, meu amigo. 204 a mais. Como é de padrão, a gente sempre dá 3 puxadas para poder tirar uma média das 3, né? Fazer um pedido para os amigos corajosos, donos de dinamômetro aí, que gostam de botar 300 dinamômetros. Bota uma cesta e vê um tudão desse carro aí, que não tem coragem não. Deve ser carreira, viu? E tipo assim, é meio que uma brincadeira, mas só explicando por que eu não gosto de dar esse tudão que a galera fala com esse tipo de carro. Porque não é um carro feito para alta velocidade. O pneu não é fabricado para isso. O que acontece? Pode aquecer, pode ter um sobreaquecimento e explodir o pneu no dinamômetro. E a bagaceira é feia, tipo assim, pipoca paralama, pipoca tudo. Por isso que eu evito fazer isso aqui. Faço mais uma vez. Agora vamos ver lá quanto é que deu, né? Comenta aqui antes de ver o número, comenta aqui, eu acho que deu quanto. Geralmente, caminhoneta, ela vem bem menos potência na roda do que o declarado. A grosso modo, 99% das caminhonetas que eu passei aqui,
ela vem bem menos potência. Pra você ter noção, sei lá, uma Trailblazer de 200 cavalos de motor, aqui às vezes chega a dar 150 de roda, chega a dar o quê? 180 de motor só. A diferença é bem grande. É por causa do conjunto mesmo, ele é bem mais pesado, ele tem uma perda de potência muito maior mesmo. E aí, no supetão, sem muita análise, quanto é que deu? Vamos ao número. 153 de roda na gasolina. Volta aqui em roda, porque aqui está a potência de motor, o pessoal pode confundir. 153 com 26 quilos. 153 com 26 quilos de roda. Agora vamos. Filmar isso aqui também, ó. 31 graus, meu amigo, hoje. Aqui nunca espere, né, ver uma temperatura fria. Mas, né? Bicho... E aí? Esse motorzinho da Fiat tá... Treta plantada, né? Pesadíssima. 1.4 com 1.3, a gente já feriu 1.4 aqui, a gente já feriu 1.3 e... Vamos lá. Polo GTS aqui no Dino. Na gasolina vem 135, estourando, diazinho frio, 140 de roda. 153 na caminhonete, eu tenho pra te dizer. Na caminhonete não, a picape, SUV, chama o que você quiser aí. Esse motor no Argo! Apesar que tem nego que não gosta do Argo, mas esse motorzinho no Argo! Será que vem o Fiat Abarth? Pulsezinho com esse motor. Dizem que tá, a Fiat prometeu, mas cancelou. Não sei se vem o Pulse com o motor 1.3 versão Abarth. Aí eu vou ter que vender o meu Impetus para comprar ele. É, vai. Agora você deu um spoiler gigante, né? Você deu um spoiler gigante, porque esse vídeo vai antes. Estão convertendo o Wagner logo para Fieteiro. Consegui, mais um Fieteiro aí. Brincadeira, pessoal, mas vamos lá, vamos participar para a parte séria. Pode-se dizer que é o motor mais potente, né, em relação a 1.3 do da Ainda Renault. Falta a gente passar o Renault aqui no Dino. Passamos o Captur aqui no Dino. Eu tava bêbado, não lembro. Passamos, tem aqui o vídeo sim no canal. Quem não viu... Passou, a gente quer saber a potência, mas o link tá na descrição, não vou falar não. E temos sim o vitorioso, eu posso estar errado, mas vai estar aí no GC para vocês. Não, bota não, pro pessoal lá, vai aqui na descrição e vai lá ver, bota não. Pelo menos 1.4 ele superou, pronto, isso a gente pode dizer. E a treta tá plantada, o carro tem 153 cavalos no... Isso no motor, né, a gente tá falando. Eu vou fazer uma rendada. E 20 quantos quilos de torque? 26 de roda. De roda, roda. Lembrando que a Toro vem com que roda? 18. Compare aí o T-Cross com... Como é que tu sabe que eu ia fazer isso? Eu tô vendo a tela aqui, ele vai comparar o T-Cross versus... 1.4 versus... Original, né? Original, por favor, não vem com o T-Cross remapeado aí, não. Eita, tô vendo de longe, vocês não estão vendo ainda. Bota aí pra galera ver. Vamos lá, explicar, vai, que eu não vou fazer GC pra essa, não. Vamos lá. Você pode ver que os dois gráficos, eles dão essa oscilação, porque esses dois carros estavam na gasolina. Tá. Amarelo e vermelho. Amarelo é T-Cross, potência. O vermelho é a potência da Toro. Se liga na diferença. Faz aquela reguinha ali, famosa reguinha. Cadê a reguinha? Mãe brinca. Tá pegando... Meu Deus do céu, muita coisa. Olha, muita coisa. Vou botar de pico a pico, só pra gente ver o quanto de número mesmo. 37 cavalos de roda de diferença. É muita coisa, gente. Tipo assim, se você for analisar, basicamente, ele fala na ficha técnica que são 35 de motor de diferença. Um tem 150 cavalos, não é isso? Isso. E o outro teria 185. Só que 35 de roda é bem mais do que esses 35 de motor. Isso é verdade. Ou seja, ao meu ver... aconteceu aqui a mesma coisa com 1.3, a mesma coisa com 1.0. Ele na gasolina tá vindo mais potência do que o outro no álcool. E esse carro tá com? Gasolina. Só reforçando sempre. E a linha de baixo aqui pro pessoal entender? Torque. Vamos ver de torque também, quanto é que deu a de diferença. A linha verde é a T-Cross 1.4. Isso. E a linha azul é a Fiat Toro 1.3 Turbo, motor novo, GSE. Temos de aí... pico a pico...
mais de 3 kg de torque de diferença. É muita coisa. E teoricamente seria 1 kg só de diferença. A Toro de motor, que eles declaram, 26 kg. E a T-Cross 1.4 seria 25 kg, que é o 250 TSI, seria 25 kg. É muita coisa. Virando a câmera para cá, você que já tá pegando a minha formação. Fiat, conseguiu fazer o trabalho do Fiat. Parabéns, né? E eu sou, assim, eu brinco muito com a questão de ser fieteiro, levando, convertendo mais um para Fiat, mas esse não é o foco. O foco aqui é, a Fiat está de parabéns mesmo, conseguiu, lógico, que o pessoal comenta muito, ah, depois de tantos anos em desenvolvimento, mas ela poderia ter feito o passar da régua ali no padrão e ter feito algo dentro do normal. Mas não, ela conseguiu extrair uma potência legal. O motor, se vai ser bom ou ruim na questão da manutenção, preparação, isso o tempo vai dizer. Mas o que a gente tá vendo aqui é que o motor está correspondendo super bem. Você chegou aqui, se inscreve no canal, tá? Senão seu dedo vai cair. Eu estou botando praga sim, porque mês passado a gente atingiu uma meta de 2 mil inscritos em um mês. Bora superar essa meta, ajuda aí, porque a gente vai continuar. Vamos segurar 2 mil por mês? É pelo menos isso, vai. Vamos. Ajuda. Se inscreve no canal e vai dizendo aí qual carro que você quer ver aqui no Dino, que a gente não vai ficar passando só carro preparado. Se você mora aqui no Nordeste, tipo assim, eu falo no Nordeste que é mais fácil de trazer. Se você mora por aqui e quer trazer seu carro, rapaz, eu tenho um carro aqui que eu acho que era interessante trazer, um carro diferente, um Eclipse, algum carro assim bem exótico, e quer trazer seu carro aqui pedindo a mão, entre em contato com a gente, ou por aqui nos comentários, ou vai lá no Instagram, @drivedreams, @juliesimon, @godzillagarage, deixa lá o comentário. Isso. Demora um pouquinho, mas a gente sempre responde. Beleza, valeu a você que acompanhou até aqui, um forte abraço e fui!